ser preso de novo. Vai, vai. Ah, não. Desculpa, foi sem querer. Você vai ser preso. Vai ser preso agora. Porque você fez besteira. Você veio e sujou a cidade toda de lama. Você veio com aquelas rodas super rápidas e sujou tudo. E eu tava vendo tudo. Eu tava mexendo nas câmeras da polícia e achei tudo. Eu mostrei pro policial. Ah, eu não fiz nada, foi sem querer. Eu não queria fazer isso. Mas mesmo assim vai ser preso. Então, vamos lá. Tá bom. Agora, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Não vai escapar. Meu Deus. Meu Deus, ele escapou. Agora eu vou ter que deixar isso direitinho. Mas eu vou subir aqui em cima. Policial, policial. Oi, eu vou pegar. Você tem que pegar as coisas. O prisioneiro escapou. Essa não. Vou ter que sair daqui. Vai. Ah, desculpa, sem querer tropecei e saí daqui. Agora vai ser preso de novo. Vai, vai. Ah, não. Desculpa, foi sem querer. Agora você vai ficar aí. Vou ficar olhando tudo. Ah, que chatice. E cadê o outro? Agora tô aqui. Vou subir. Oi, cai. Vou proteger o prisioneiro. Eu vou ficar olhando o prisioneiro para ver se ele não vai escapar. E eu vou olhando aqui de cima. E agora essa prisão é uma segurança máxima.